Olá pessoal, estou aqui perto da lagoa do meio aqui, né, da Praia do Rosa. A lagoa que fica bem no meio da praia aqui. Vou mostrar aqui como a praia está lotada de gente, ó. Dia 30 de abril. Vou aumentar o zoom aqui. Aqui eu estou filmando do lado sul, né, do Rosa Sul. Vai ter Praia do Rosa, mas é lá do sul. Vamos lá. Praia do Rosa. Lagoa do Meio tem esse nome aqui porque ela fica bem no meio da Praia do Rosa. Por isso que ela leva esse nome de Lagoa do Meio. O barranco que fez aqui porque a maré alta, né, veio e cavou aqui, ó. Olha como é que tá cavado aqui, ó. Bem perto da lagoa aqui. Como o mar cavou aqui, hein? E bem aqui assim onde eu tô aqui fica a minha barraca, né? A barraca aqui em cima. Se fosse no verão agora, o mar tinha levado. E o mar tá avançando de novo, aí.
O mar veio aqui, ó, bateu ali no barranco, né? Fez um barranco aqui, ó, perto da lagoa, né? Perto da lagoa do meio aqui. Praia do Rosa, um paraíso, gente. Pra quem não conhece, vale a pena vir conhecer, hein? Uma maravilha a praia aqui. Em Bituba, Santa Catarina. Maravilha a Praia do Rosa. Geralmente quando a água chega aqui, né, aqui onde eu tô aqui, da lagoa, perto da lagoa pra lá, só quer dizer que do lado norte o mar avançou mais pra cima. É, porque sempre foi assim aqui, né? Do lado norte, se a água chegou aqui, né, cavou o barranco aqui, perto da lagoa, então nesse caso aí, do lado norte, a água do mar avançou mais ainda. Foi mais pra cima ainda. Vamos lá.